Sofrência. Então, gente, eu ia sair hoje na moto, mas não rolou não. Ameaçou dar uma chovida. Aí. Oi? Sim. Ia sair na moto e não rolou porque a moto tá empoeirada. Ainda tá com aquele com óleo, né, assim, um pouquinho de óleo no cano e tal. Não tá limpa, não limpei a moto, não fiz nada na moto. Aí ameaçou de chover e ia ficar um negócio muito bonito, né. E outra coisa, a bateria morreu. A bateria, tentei dar carga lá em Tio. Ela dá carga, tudo, dá partida e só aguenta também uma partida. Ela não segura carga. Ela não segura carga. Não segura carga, entendeu? Tá chato o negócio. É uma partida e tchau, acabou. Infelizmente. Botar onde? Pra lá, né? Falo já com vocês. Tive que dar um pulinho aqui na UPA. Daqui a pouco eu volto a falar. Então, como eu tava falando pra vocês, segunda-feira tá chegando uma bateria de 11,5 e 210 CCA. Agora vamos ver qual é o mistério, né? Vamos ver o que é que vai acontecer. Se vai dar partida, se não vai dar partida, se vai ficar boa, se não vai ficar boa. O que é que tá rolando? Pra que é isso, véi? Pra entender um negócio desse. Ai, ai. Fala, turma, Kamikaze na área. Bora ali ver o mar bem rapidinho e comentar uma coisa que eu tava reparando aí. Quarta vez que o Mercado Livre dá bobeira. Quarta vez. O Mercado Livre tá uma sacaneada. Fiz o pedido da bateria e aí era pra vir com 3 dias.
Era pra vir com 3 dias a bateria. E acabou que mais uma vez demorou mais que o normal, né? Eu já tava esperando. E geralmente quando se faz a compra de alguma coisa no Mercado Livre, eu no meu caso aqui no Rio Grande do Norte, eles mandam um recado, né? Que foi despachado e tal. E enfim, no outro dia começa todo o esquema. Mas dessa vez não. Dessa vez foi diferente. Dessa vez demorou um dia, quando foi no outro que foi despachado. E não tinha lógica vir do Paraná, de São Paulo, sei lá das quantas. Paraná parece. Tinha lógica de vir do Paraná até aqui em um dia. Sem condições. Tem nem condições disso aí. Mas enfim, né? Era pra chegar hoje a bateria, não veio. Vamos ver amanhã. E eu vou ter que comprar uns fios pra moto, né? Pra o trifásico, porque a fiação lá tá meio feiozona, sabe? A meia preta, meia feia. A meia feia é foda. Tá feia a fiação. Tá legal não. E abaixo um radar, ainda tem um sinal aqui. É cada uma. Aí a fiação trifásica tá complicada, não tô gostando. Vou ter que refazer, comprar uns plug de cerâmica, colocar e colocar a bateria. Sendo que quando eu colocar os plugs, aí eu vou testar ainda com a bateria velha, sabe? Eu quero tirar uma dúvida. Enquanto isso, o Redão tá lá em casa, não saí esses dias. Todos esses dias, né? Do BO da bateria. A moto esquenta e não liga. Arria a bateria, não segura a carga. Então todos esses dias aí foram... Foi com ela de molho. Não andei. E eu tô esperando pra fazer a troca de óleo de novo da moto. Óleo e filtro. Vou entrar de novo com 1030. Vou rodar a mesma quantidade de... A mesma quantidade não, né? Vou ver se roda pelo menos 500. Eu não cheguei a rodar nada com a moto. A contaminou. Vou ver se roda pelo menos 500 km. Vai, ele malha pra porra de novo, né? E aí eu... boto 1040. Então, gente, é isso aqui, a Ridinha. Pra vocês que não conhecem do canal aí, São Paulo, sei lá das quantas que me segue. Aqui é a Praia da Ridinha. Quando eu era boy, meu tio tinha uma... tinha duas casas aqui. Na época que tudo era bom, né? Ele tinha, e aí, como ele não cuidava direito, né? Tinha um morador. Então os moradores era quem cuidava pra ele. E aí um desses moradores chegou a falecer e aí canalhou o negócio. Ficou sem ter com quem
mexer, quem cuidar, né? Então, também para ele, os negócios, a casa não servia tanto, entre aspas. Meu avô faleceu, enfim, tudo, as coisas mudaram, tiveram uma modificação. E aí acabou que não serviu mais. Isso aqui é só para venda mesmo. Então ele vendeu e pronto. Mas aí minha infância foi por aqui, né? Às vezes que eu vinha pra Natal, pra praia, eu vinha pra cá, pra casa do meu tio. Então até hoje, pra mim isso aqui é... pra muitos pode ser uma simples ridinha, né? A Praia da Confusão, onde muita gente se ferra. Aqui tem uma galera pesada. Mas eu gosto aqui. Quando começou esse lance de facção e tal, esses negócios aí, canalhou com as praias. Infelizmente ficou perigoso pra caramba aqui. Praia é um lugar perigoso. Mas eu gosto aqui. Esse clima aqui, afe Maria. E nada melhor do que uma praia não, velho. Na boa. Mas um dia eu vou conseguir uma casa na praia. Nem que seja na outra encarnação. O ruim de praia é porque tudo que tu vai fazer é distante, entende? Por exemplo, vai fazer feira, essas coisas, fudeu. Hospital e tal, fudeu também. Distante é foda. Mas que isso aqui é... que é perfeito. Que é bom demais. Aluga-se, aluga-se, aluga-se. Eu tenho vontade de morar por aqui. Mas como, né? Então é isso, meu tio. Ele tinha, né? Ô danação do quebra-mola da porra. E é isso. Eu gosto aqui. Se não fosse tão perigoso. Azul bonito da porra. Mostrar pra vocês mais ou menos onde é que eu gosto de estar agora. Se bem que quando meu tio tinha casa por aqui, eu não me recordo mais aonde que era que a gente vinha. Eu, Temes, Thaís, eu não consigo mais uma recordação nítida. Não lembro mais. Eu tinha que ver, eu tinha que vir com as meninas pra saber aonde é. Onde é que a gente subia pra vir pra praia? Eu tenho uma breve recordação que era por aqui. Onde eu sempre venho, né? No caso.
Ah, aqui é um condomínio. Bacana. Então, gente, até daqui a pouquinho.